Bom dia. Vamos repassar o programa do TAP. Quando a RDA descobriu Pandora... Como descobrem uma coisa se ela já estava lá desde sempre? Harry, quando dizemos descobriu, significa que foi a primeira vez que os humanos vieram aqui. Quando chegamos, percebemos que era uma oportunidade de estabelecer relações benéficas com os povos nativos. Criamos avatares, como o meu, para estabelecer relações com os Na'vi. E quando se formarem, vocês terão a função de embaixadores para entrar em contato com os clãs Na'vi e nos ajudar a criar essas alianças. Alguém sabe dizer como isso pode ser feito? A RDA pode compartilhar remédios, tecnologia e conhecimento. Sua resposta está certa, Taylor. Diretor Mercer, nós estamos discutindo a missão do TAP, como você pediu. Por que os Na'vi iam querer uma aliança com vocês? Ahari! Alma. Você nem imagina como é a vida lá fora, Ahari. É brutal. Achamos vocês crianças depois que seu clã as abandonou. Temos um futuro para vocês. Um propósito. Nosso clã jamais teria nos abandonado. Pitaponitslen. Matmunk, Fitan. Eu te deixei ficar com essa tralha suja, contanto que você aguardasse no seu quarto. Me entrega. Era da nossa mãe. Não é uma tralha suja. Você nem sabe o que é um cordão de canções. Ahari. É apenas um cordão partido. Eu sei que é difícil pra você, mas você tem que aceitar que a sua mãe te abandonou. Mentira! Conhecem as regras. Sem contato físico. Todos vão ficar sem janta. Diretor Mercer, senhor! Manor. Manor de Dance. Angam Nahu Tam. Sato Elunit Solanimun. Satuna Folaunga Kamalungwe. Deviam falar a língua dos humanos aqui na base. Quando você grita à noite, Tailan, você grita em Na'vi! Por que sempre fica do lado do Mercer? O diretor Mercer nos salvou! Tailan, eles nos tiraram da nossa família. Somos mudas arrancadas do nosso solo, mesmo não nos lembrando de onde viemos. Ainda podemos crescer lá fora em Pandora. Nem consigo mais lembrar as palavras das canções do nosso clã. Mas podemos cantar sem as palavras. Não podemos deixar que tirem tudo de nós que é Na'vi. Temos que agir antes que seja muito tarde. Agora somos mais fortes que eles. Senti isso na sala de aula com o Mercer. Podemos mudar isso hoje. Tenho uma ideia. Aunaka Nekelko. Bom trabalho, Tailan. Temos que ir rápido. Só temos alguns minutos até a gente precisar de máscara para respirar. Achamos! Tô desapontado com vocês. Tiveram uma vida privilegiada. E vocês querem jogar tudo fora. Não queremos essa sua vida privilegiada. Nosso lugar é lá. Não, o lugar de vocês é aqui. Fazem ideia do quanto investimos em vocês?
Salvamos vocês. Demos um lar, uma identidade. Nós já tínhamos identidade. Somos Na'vi. Não! Vocês são o que eu mando! Mesmo sem lembrar das palavras, ainda podemos cantar as canções do nosso povo. Parem de cantar. Calem a boca! Parem de cantar! Nós iremos para casa. Anakanekeoku. Tô te avisando, Ahari. Nem mais um passo! Só uma, Tailan. Wenkivanekeoku. Pare agora mesmo! O que você fez? Hoje, vamos continuar falando sobre a economia na Terra e a lei de oferta e procura. Por que temos que usar armas de humanos? Nó. Já falamos disso. Pandora é um lugar muito perigoso. Mas não vemos quase nada de Pandora. Como vamos saber do que estamos nos protegendo? Cortez, preciso falar com você aqui, agora. Chegaram ordens lá do Portal do Inferno. Temos que sair de Pandora. Quero que recolha seus pertences antes que... comece o pânico. Quê? Olha, perdemos Pandora. Um controlador de Avatar chamado Jake Sully virou um nativo e pôs os Na'vi contra nós. Por isso que não dá pra confiar neles. Quero que você recolha os seus pertences e volte logo pro seu corpo agora. O faz de conta acabou. Tá bom, pessoal. Peguem suas coisas. Peraí, Cortez. Eu cuido disso. Você tem que ir. Sabe o que fazer. Me cegam! Rápido! Essa é a nossa única chance! Venham! Entrem! O que tá fazendo? Vão ficar seguros aqui. O Mercer vai deixar a gente. Não servimos mais pra ele. Não, não acredito nisso. Depressa, se escondam. Vamos sair e enfrentá-los. Podemos escapar pra Pandora. Tem soldados por toda parte. Não conseguirão ir longe. É a nossa chance de sermos livres. Essa é a sua única chance de sobreviver. Mas e você? Vocês só vão dormir. Por um tempinho. Não vai demorar muito, tá? Você me ajudou antes. Ajudo você agora. Fique... Você me ajudou. Você me ajudou antes. Ajudo você agora. Fique onde precisam de você. Você me ajudou antes. Eu ajudo você agora. Fique onde precisam de você. Você me ajudou antes. Eu ajudo você agora. Fique onde precisam de você.
Você me ajudou antes. Ajudo você agora. Fique onde precisam de você. Tive medo de perder você. Todos vocês. O quê? O quê? O que foi? O que aconteceu? Você dormiu por um bom tempo. Muito, muito tempo. Olingatekami. Precisa examinar eles desse jeito. Se conseguem andar, basta. O resto vai ficar. Mas a RDA foi embora, não foi? E você nos deixou aqui. O povo do céu retornou, Sarento. Sarento. Ninguém nunca mais me chamou assim. É o nome do seu clã. E que grande clã. Achávamos que tinham sumido, mas essa caminhante dos sonhos decidiu trancafiar vocês em caixas. Eu explico quando a gente voltar. Mas até lá, vai com calma. Seu corpo ainda está despertando. A gente... Todo mundo conseguiu? Eu tô aqui. O Nor e o Tailan também. Estamos seguros. Nós vamos sair! Finalmente! Tá realmente acontecendo! Todos nós vamos sair! Juntos! Por que parece tão diferente aqui? Podemos agilizar? A RDA tá vindo. O reencontro pode ficar pra depois. Venham. Comam. Vão precisar de força. A gente achou rações na cantina. É bem provável que tenha mais. E eu acho que tem. Cadê Yeft e Telice? Talvez a alma tenha enviado para outro cofre criogênico. Não encosta isso em mim! Desculpa, eu... Tratar um navio não foi parte do meu treinamento. Vamos, vamos! A gente tem que ir logo! Quem é essa gente? Pessoal do Mercer? O Mercer tá aqui também? Não, não. Eles são amigos. A gente vai tirar vocês daqui, tá bom? Por que eu me sinto tão travada? Dormimos por quanto tempo? Foquem em comer agora. Temos que sair logo, logo.
RDA chegando. Vamos indo. Todo mundo pra fora! As crianças estão vivas. Cortês nunca as tratou como soldados e sim como bichos de estimação. Livrem-se delas. Alguém saiu! Escapou. Vem aqui. Você está bem? Aqui, toma isso. Um rádio? Ponha isso no ouvido. Está em nossa frequência. Você tem trabalhado. Eles estavam te procurando e me encontraram. Você precisa ir, agora. Peraí. Qual é o seu nome? Solek, um dos últimos do meu clã. Estou aqui para que não aconteça o mesmo com você. Em frente, rápido e em silêncio. Vai! Consegue me ouvir? Tô te ouvindo. Esses soldados estão por toda parte. Calma, respira. Procura uma saída. Solek, tá me ouvindo? Cadê o resto do pessoal? Eles escaparam? Estou garantindo que sim. Você está salvo? Por enquanto. Eu acho.
Deixe que eu me preocupe com os outros. Não pare.